Na semana passada, eu comecei uma nova série aqui no canal em que eu pego algumas receitas clássicas francesas que são bem ricas em gorduras, manteiga, ovo, creme e tento adaptar para que elas fiquem um pouco mais leves e saudáveis. No episódio de hoje, eu vou mostrar para vocês uma versão mais saudável do famoso crepe com Nutella. Para começar essa receita, eu vou substituir os ovos da massa por banana. Eu tenho aqui uma banana bem amassadinha que eu amassei o máximo que eu pude para não ficar com pedacinhos, onde eu vou acrescentar 2 colheres de sopa de açúcar mascavo. Aí eu mexo bem, coloco uma pitada de sal. A receita de crepe que eu costumo fazer não leva manteiga, mas a maioria das receitas que tem por aqui leva manteiga na massa. Então, para substituir a manteiga, eu coloco 1 colher de óleo de coco. Aí eu misturo muito bem e vou colocar 150 gramas de farinha integral. Na receita original de crepe, normalmente a gente coloca o dobro de leite para a quantidade de farinha. Mas como eu estou usando aqui a farinha integral, ela absorve mais os líquidos, então para chegar na textura que eu preciso, eu vou ter que colocar um pouco mais de leite. Então para 150 gramas de farinha de trigo integral, eu vou usar 400 ml de leite desnatado. Vou colocando o leite aos pouquinhos e mexendo bem para que não fique nenhum gruminho. Agora eu levo a massa para descansar por pelo menos 1 hora na geladeira, mas se você quiser deixar de um dia para o outro, também é até melhor. Passado esse tempo de geladeira, eu vou levar uma frigideira ao fogo e quando ela estiver bem quente, eu coloco um pouquinho de óleo de coco. Aí eu despejo uma concha da massa e vou fazendo os crepes como a gente faz crepe panqueca normalmente. Essa receita aqui, ela vai render aproximadamente 6 crepes do tamanho que eu estou fazendo aqui. Com os crepes já prontos, agora é hora da gente pensar no nosso recheio. Para substituir a Nutella, que é bem gordurosa e cheia de açúcar, eu resolvi fazer uma calda de chocolate amargo. Eu tenho aqui 100 gramas de chocolate 70% de cacau, que eu já derreti em banho-maria. E eu vou acrescentar 75 ml de leite de avelãs. Aí é só mexer bem até que tudo se incorpore. E como eu sei que todo mundo vai falar assim, nossa, esse crepe ia ficar maravilhoso com uma bola de sorvete por cima. Eu pensei em vocês e resolvi fazer um sorvete também saudável para acompanhar essa receita. Para fazer o sorvete, você vai bater 4 bananas maduras congeladas em um processador até que ele fique cremoso com a textura de um sorvete mesmo. E aí agora é só montar. Eu coloco o crepe em um prato, jogo um pouco de calda de chocolate por cima, aí eu dobro em 4. Jogo mais um pouco de chocolate por cima e coloco a bola de sorvete de banana. Essa receita, ela é realmente muito gostosa e é uma versão bem mais saudável do que a receita original de crepe. Ainda mais se a gente colocar Nutella e uma bola de sorvete por cima, né? O melhor de tudo é que dá para comer sem ter muita culpa na consciência. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa receita. Se gostou, deixe um joinha, um comentário, compartilhe com os amigos. Se você ainda não for inscrito no canal, aproveita para se inscrever também e para me seguir em todas as redes sociais que eu vou deixar listadas aqui na tela. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e até lá. Tchau, tchau.